desvalorizado, desrespeitado. E nós aplicamos um programa de escola de inteligência. Eu gostaria que você tivesse a oportunidade de aplicar isso dentro da sua casa. Falei, se alguém falar que você não é capaz, você tem 29 anos. Quantas vezes você pensou no Olá, queridos pais, alunos e professores. Eu sou a Camila Cury, presidente do Programa Escola da Inteligência e estou com esse colégio criativo num momento muito especial que foi essa noite, onde eu tive a oportunidade de dividir ferramentas de competências socioemocionais para que a nossa prática dentro da nossa casa e dentro da nossa sala de aula possa ser cada dia mais saudável e inteligente. Para mim é uma grande honra essa parceria. De transformarmos nas pequenas atitudes as nossas emoções, a nossa ansiedade, os nossos medos, as nossas angústias, em oportunidade de nos reinventarmos, repensarmos e nos reconstruirmos. Um grande beijo a todos vocês e vamos juntos com a Escola da Inteligência e o Colégio Criativos transformar a educação do nosso país. Nós vamos agora passar um vídeo anunciando a grande surpresa do Colégio Criativo. Da palestra da Camila Cury, um presente para a nossa comunidade escolar, que é para breve um prédio exclusivo para o ensino médio. Sim, nasce um novo ensino médio, assim como as diretrizes da nova base curricular nacional. Então nós estamos preparados, com muita coragem, com muita vontade de fazer um ensino moderno, adequado para os nossos jovens. Acredito que a comunidade toda aprovou. Nosso muito obrigado por tudo. Amigo é um corretor, contrato de ensino.